Pikachu? E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje nós vamos fazer mais um gameplay. Hoje eu vou testar um deck que é considerado um dos melhores do formato, que é o Gallade e Veltal com Veltal X e mais umas coisinhas ou outra aí pra testar o deck. Vamos à decklist, que essa decklist tem muita coisa pra conversar, então não vamos perder tempo. Eu acho que faz muito tempo que eu não jogo um campeonato, inclusive eu acho que eu vou testar esse deck com torneio. Eu peço desculpa pra vocês, eu não gosto muito de entregar a decklist desse jeito aqui, igual eu tô mostrando 13 Veltal, são 13 Veltal X, mas acabaram que não ficaram no mesmo slot, porque eu tentei por tudo pegar um Veltal X Full Art e não consegui, mas beleza. Vamos lá, a lista começa com dois Shiny X, que são de Draw Power apenas, né, o Baby Veltal, três deles, apenas pra gente tá fazendo aí, no caso, a energização mais rápida, né. Com uma energia, ele pega uma energia da pilha de descarte, noturna, no caso, e coloca em um Pokémon. Então, beleza. O ataque aqui, Asa do Esquecimento, tudo bem? É basicamente esse daqui que eu quero dizer. O Lâmina Sombria é uma opção de um atacante não X, mas é raramente usado. Outra opção que eu tenho aqui são os 3 Veltal X, por causa do seu ataque Evil Ball, bola maligna, né? Com uma energia noturna e uma incolor, ele causa 20 a mais de dano para cada energia ligada a ele e no oponente. Então, essa é a nossa arma. O Ciclone Y, ele basicamente ele bate 90 com uma noturna e duas incolores, e vai levar uma energia ligada a ele para um Pokémon do banco. Para que que serve isso? Pra gente já preparar o próximo Veltal X que vai atacar. Se a gente já tem a noção do que o Veltal X vai ser nocauteado no próximo turno, a gente já transfere uma das energias dele pro próximo Veltal já seguir atacando forte. Bom, o deck continua aí com o Zorua, uma linha de 3, 2, 1. Por que 3, 2, 1? Basicamente eu tô colocando esse Zoroark Break. Poderia ser outra carta, tá? Você não necessariamente precisa colocar ele. Mas porque eu acho que você pode sim estar utilizando... A gente vê um break em ação, né? Não custa nada. E ele é excelente contra deck de Giratina X, né? Você pode estar pegando aí efeitos de outros que vão estar fazendo bem. Porque pra quem não sabe ainda, com uma energia ele dá o full play, ele copia um dos ataques do oponente. Então tá aqui o Zoroark. Basicamente é por conta da sua habilidade, é como se fosse um Rushing do Keldeo X. E ele com uma Floatstone ligada, você tem recuo à vontade. Todos os turnos você tem um free recuo. Por quê? Porque ele dá habilidade e vai para ativo, com a Floatstone ele recua e você manda quem você quiser. Então é isso. A graça do deck começa por aqui. Gallade. Tio Sam, não via a linha de evolução. Porque o Gallade vai entrar em campo basicamente com o Maxi, que é a mesma coisa que o Art. Se o Maxi for a última carta da sua mão, você coloca um Pokémon lutador em campo e compra 5 cartas. É assim que a gente vai trazer o Gallade para campo. Basicamente ele tá aqui, a carta por completo, é um estágio 2, tá entrando de graça no seu campo, tem 150 de vida, já é muito absurdo. Durante o seu turno, a habilidade dele, premonição, você olha as cartas do topo do seu deck, as 5 primeiras, e coloca na ordem que você quiser. Ou seja, entre as 5 primeiras do topo, você sempre escolhe agora o seu draw do próximo turno. Ou se você vai usar um Acrobike, você usa habilidade, já pega, entendeu? Já escolhe qual que você vai pro descarte. Se você vai usar um correio de treinadores, por exemplo, você pode usar a premonição, ver as cartas, aí você coloca a carta que você quer pegar. Não daria certo, depois eu embaralhar. Esse exemplo do correio de treinadores foi mal mesmo. Eu ia falar que eu ia colocar como a quinta carta, mas depois não devolve essas 5 pro topo. Embaralha tudo e você perde tudo. Então não use correio de treinadores e premonição, já chegamos a essa conclusão. E basicamente, não é basicamente isso, não acabamos ainda, porque ele tem um ataque, o Sensitive Blade, com duas energias incolores, ou seja, a double que a gente tem na decklist, ele vai bater 60. Se você jogou Supporter nesse turno, ele vai bater mais 70. Sabe o que isso quer dizer? É 130 de ataque. 130 de ataque em qualquer coisa. Mas lembra daquele nosso amigo, Mega Manectric X, um dos melhores megas do formato? Ele está sendo nocauteado em apenas um hit. E adivinha qual que é a fraqueza de todas as nossas galinhas aqui noturnas voadoras e do próprio Shining X, elétrico. Então por mais que a gente tenha um estádio ali, ele vai dando uma balanceada aí no poder desse deck. O Gallade acaba que consegue bater então muito, é um atacante extremamente forte, tem uma habilidade excelente e bem entra de campo aí praticamente de graça com o nosso amigo aqui, Maxi, tá? Truque na bola escondida do Maxi. Olha, a gente vai com três correios de... com três compressores de batalha, porque a gente quer colocar essas energias noturnas na pilha de descarte.
E o mais importante, o primeiro compressor de batalha sempre para pelo menos um Gallade e pelo menos um Maxi. Porque aí você consegue estar voltando eles a qualquer momento quando você tiver um Versus Secret e tiver a condição exata. Você olha a sua mão, faz o cálculo correto e vê se é possível usar ou não o Maxi naquele turno. 4 correios de treinadores apenas para draw power e fazer o deck correr um pouco mais rápido. 4 explorador VS, porque eu acho que é uma das melhores cartas do formato, você reaproveita qualquer supporter e ela é excelente para jogar nesse deck e em qualquer deck com o Maxi. Super Road apenas pra gente reaproveitar algum Pokémon que foi mandado pra pilha de descarte que a gente não queira, pode ser, né, a gente volta pro deck, ou ter uma combinação de 3 Pokémons e energias básicas. 4 Ultra Balls pra gente estar buscando os Pokémons que a gente precisa, um AZ, um Judge pra prevenir do que o oponente às vezes junte 15 cartas na mão, tenha várias opções, já tenha preparado o jogo pra vencer no próximo turno. Você pode estar mudando um pouco essa história com o Judge, mexendo a mão dele e fazendo com que ele compre 4. Um Lissandre, um Hex Maníaco, porque a gente precisa aí do Maníaco de Feitiços para anular algumas habilidades que pode atrapalhar um pouco o deck, como Trevenant no caso. A gente tem também a habilidade dos Zubats, né, Golbat, o Zubat não tem habilidade, Golbat, Crobat e qualquer habilidade em campo, né, o oponente fica sem poder usar no próximo turno, parando até mesmo o Shining X, no caso, pode ser uma excelente carta para o turno 1. Professor Sycamore, a gente vai com 4 cópias, a gente vai 2 Max, que eu já expliquei, 1 Cherozeek. Eu vou aqui também com 2 Círculos das Sombras, porque qualquer Pokémon ligado com uma energia noturna, ele fica sem fraqueza. Então assim, excelente aqui pro nosso deck, né? Prevenir, por mais que o Gallade esteja em campo, a gente consiga trazer o Gallade, a gente não quer que ninguém seja nocauteado com um hit e com pouco dano, né? Pra virar esse vezes 2. As 2 Floatstones têm dono nesse deck, é claro, elas são sempre do Zoroark na melhor hipótese. 3 Muscle Band apenas pra gente dar o power que o Yveltal X precisa nesse deck como principal atacante. E a linha de energia, 4 doubles e 6 energias noturnas. Esse é basicamente o deck e é um dos melhores decks do formato, na minha opinião. Não é um deck tão caro, você tem apenas 2 Shaymins. Com a coleção Turbo que vai sair agora, Turbo Revolução dia 22, você pode estar conseguindo essas cartas. Essa linha pra cá é tudo Turbo, né? Super Road também é Turbo, deixa eu ver se tem mais alguma coisa da Turbo. Ah, o Judge. Fora isso, tudo você já tinha nas outras coleções. Basicamente é isso, vamos então tentar entrar em um campeonato pra ver se a gente consegue fazer alguma coisa legal com esse deck, beleza? Então é nóis! Bom, beleza, vamos agora iniciar um torneio aqui, né? Gallade e Velta, vamos ver se a gente consegue aqui. Aparentemente já tem um aqui com 2 pessoas inscritas. Vamos escrever então, não deve demorar tanto pra acontecer. Até porque é domingo à noite. Hoje, não sei que dia esse vídeo. Provavelmente vai ser o vídeo nosso de quarta-feira. Mas vamos lá ver se vai funcionar. Bom, já tem 5 pessoas inscritas. 6, vai dar certo, vai ser muito rápido. Beleza, o torneio vai começar, o nosso primeiro oponente é o Eitan Crazy, o Eitan Locão. Então vamos lá agora, a moeda era nossa, me virou a dele, vocês viram isso, a transição que rolou? Então tá aí o Mega Mewtwo, e o Eitan vai jogar essa moeda algum dia aí, né? Porque tá rodando, jogou muito alto, ele jogou, caiu no espaço a moeda assim, ó, pá. Ai, ai, ai. Tá vendo? Campeonato, cara, é canseira. Campeonato demora mais do que vocês pensam. Por isso que é melhor jogar só uma partida. Não é nem medo, nem nada, não. É porque campeonato é um pouco enjoado, cara. Vamos lá, vamos lá. Poxa, Eitan, ajuda a gente. Cadê a torcida aí pelo Eitan e pra moeda do Eitan cair? Caramba, entrou isso aí. Nem sabia que dava esses 15 segundos. Caramba. Bom, o Eitan aparentemente foi embora, deve ter sido um dos primeiros a se inscrever no torneio, ele nem viu que o torneio se iniciou e vencemos a primeira partida, igual o Saitama aí do One Punch Man, foi tipo extremamente rápido, já ó, pá, acabou meu amigo, foi tipo Saitama mesmo. Coloca o trem do Saitama aí mostrando como que a gente venceu essa primeira partida do torneio. Não. Já estamos aí e agora é esperar, fazer o quê? Vamos agora dar um tempinho, porque a gente venceu a primeira partida ridiculamente rápido. Então, vamos esperar um pouquinho aí pra gente ir pro top 4 do torneio. Já estamos classificados. Beleza? Já estamos aqui na segunda luta contra o Shulane. 1, 2, 3. E veio...
não veio muito bom, não, nossa mão aqui inicial, mas também não veio das piores, não, porque não tem como a mão inicial com Sycamore vir ruim, né? Então você tem sempre a opção. Vamos aqui finalizar. Ixi, o cara tem uma carta ali que nem baixou ainda, é uma Ponyta. Putz, é um deck de Ponyta? Sério? Não conheço. Poxa, esse Shaymin também não ajudou, né, cara? São só dois Shaymins no deck, a gente tem que dar Sycamore, porque não tem nada na mão, já foi embora o tudo. E agora fica meio complicado, né? Porque aquelas situações que a gente tem um Drawnpore um pouco melhor. Bom, com a mão que eu tô aqui, eu tô tentando ver se tem alguma possibilidade de dar um Max logo no primeiro turno, mas eu acho que não tem, não. Agora aqui com o compressor de batalha melhora um pouco as coisas, mas a gente ainda precisaria do Versus Seeker, já que a gente não tem um Max na mão. Vamos aqui buscar então com o compressor de batalha. Eu vou mandar uma energia, o Gallade e... Cadê? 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 O outro Gallade tá aqui também ou não? Se não, dependendo, eu mudo a energia. Não tá aqui, então vai o Max mesmo, beleza? Que eu tô achando meio improvável a gente conseguir fazer isso esse turno. Mas vamos fazer o descarte do primeiro Battle Compressor aí, correto. Foi o Max, partiu, finalizei. Agora vamos aqui a energia do turno. Vamos aqui, Correio de Treinadores, será que vai dar certo? Correio de Treinadores podia vir um Versus Seeker, hein? Aí a gente dava um jeito aqui. Não veio ver apenas uma Ultra Ball, então não tem como mesmo. A gente poderia fazer várias coisas com essa Ultra Ball na mão, como buscar um Shaymin e continuar jogando, ia mudar bastante coisa, mas não, não temos condições de fazer isso. Porque os dois Shaymin já foram embora no... Sycamore do T1 nosso aí. Ai, ai, vamos lá, não tem mais nada pra fazer, só vou colocar essa Floatstone e guardar somente a Ultra Ball e a gente tá bastante, sabe o quê? Ferrado. Se fodeu. Não tem mais nada praticamente. No próximo turno a gente vai bater com Asa de Esquecimento, Energismo e Velto X. Ele baixou ali um Tundurus X. Caramba, velho, eu não conheço esse aí não, viu? Se é um deck novo, eu não lembro nem o que a Rapidash faz, na verdade. Pro cara tá com essa Ponyta em campo aí, sinceramente não conheço esse deck. Apesar de alguns... Poderia ter sido um pouco melhor aqui, né? Tô parando pra pensar aqui na nossa ordem de descartes. A nossa ordem de coisas. Mas não interessa, cara. Eu precisava dar aquele Sycamore no T1. O problema é que não veio nada mesmo. Não tem muita desculpa, não. É mais porque não veio nada com Sycamore e paciência. A gente poderia ter comprado 7 cartas melhores. O cara pegou um Charizard X. Então a gente tem uma Ponyta, tem um Tundurus, tem um Charizard X. E a gente não sabe nada do que esse cara quer fazer contra a gente. Sinceramente. Beleza, é o nosso turno. E um Invelto X. Nada, então, resumindo. Eu vou de Oblivion Ring. Nós já tiramos um Invelto X pra pilha de descarte. Esse outro talvez seja interessante a gente guardar, porque ele é o único atacante nosso. Então a gente perde o Invelto X, fica meio complicado. A gente vai ter dois já na pilha de descarte, cara. A gente tá ferrado nessa luta aqui. Um pouco complicado no torneio. Mas... a gente estaria totalmente tranquilo se eu usasse a terceira cópia do Charmin, às vezes no lugar daquele Zoroark Break, hein? Porque aí, do turno, a gente descartava o Velto X, paciência, era preciso, mas a gente pode recuperar depois com a Super Road, mandar esses Pokémon de volta pro deck. E dava um Charmin X, né, pra 6 cartas, ainda ia rolar um High Five. Não temos mais Charmin X, é isso que complica. Ou eu tô muito psicologicamente abalado quanto a isso, de saber que a gente não tem mais o Shaymin X. Tá me preocupando, talvez, excessivamente. O que me preocupa mais também é o Shulen voltar o Charizard X pra baixar simplesmente um Mewtwo X. Reverse. Reverse não, Secret Hair. E aí é um deck de Ponyta, Charizard, Tundurus e Mewtwo X. Que deck é esse? Não sei. E aí o Shulen também entrou na contagem de 15 segundos aqui. Hoje esse torneio tá no modo Saitama. Vamos lá, Shulen. Também não... perde isso aí. Vamos lá. Vai deixar os 15 segundos também pra mostrar que a gente é tipo T1, sabe? A gente... é isso aí. Estamos na final do torneio. Que beleza. Jogamos demais nesse torneio. Merecemos estar na final. E já temos o oponente também. É o Taylor for Mayor. Então é isso aí, ó. Vote no Taylor, tá? Pra prefeito aí, no seu prefeito aí, na sua cidade. Se você é da cidade do Taylor, vote no Taylor. Daqui 50 segundos a gente inicia, cara, que torneio engraçado.
pra vocês verem que nem o torneio anda salvando, cara. Você que é mais antigo do canal, você sabe que de vez em quando a gente passa uns apuros aqui tentando fazer vídeo de gameplay, que a gente não consegue achar gameplays decentes. Hoje, aparentemente, é um dia. Vamos ver se a final a gente salva. Se não salvar a final, cara, como eu já gastei o tempo aqui até agora, fiquem tranquilos, tá? Não precisa desesperar. Eu volto com o vídeo do Galei de Veltal de novo. Eu faço uma parte 2 dele com uma breve explicação da decklist, mandando, direcionando pra pessoa que não tenha pego a explicação da decklist, voltar para o vídeo da parte 1, e a gente vem jogando. Mas vamos torcer pra essa final dar certo, isso é uma coisa legal, né? Pra ser divertida e pelo menos a final dar certo e a gente conseguir vencer esse torneio. Vamos torcer, vamos lá, o Taylor. Final, caixinha dele é do Rupa. Vamos ver quem vence a moeda. A gente não pode jogar moeda nenhuma vez, hein? Que beleza. Vamos lá, o Taylor. Quem começa, Taylor? Perdemos a moeda. Beleza, o Taylor vai começar. Vamos ver a nossa mão, que seja uma mão melhor. Já começamos com o Mulligan. Bom, mas não temos nenhum Pokémon. Ele também não tem nenhum Pokémon na mão, então a gente não pode saber qual que é o deck dele, nem ele o nosso. Ele só sabe que é noturno e a gente só sabe que o dele é de grama. Como se os shields dele e a moeda dele não denunciasse isso já. Nice cards. Poxa, Taylor. Beleza, ok. Vou agradecer ele aqui. Mas minhas cartas são totalmente comuns. Vamos lá ver o que é isso. É um Sceptile X. Cara, eu não sei porque que minhas cartas não estão baixadas, não. Tá dando esse bug aí de novo. Poxa. Atualiza sempre. Sempre manda baixar todo o cachê das cartas lá e... continua dando esse erro. Bom, beleza. Ele tem um Sceptile X, uma energia. E assim, a gente perdeu, né, a partida. O que, que eu posso fazer? Eu poderia... Cara, eu tô... Vamos fazer um vídeo direito, cara? Vamos fazer um vídeo direito. Isso aqui... Eu poderia colocar energia noturna, deixar ele confuso pra ver se... né, melhora alguma coisa, mas não vai melhorar nada, não. Vou colocar double. Ele falando ali que eu ainda continuo animado, né, com o Natal por conta do... Porque eu tô com o Gorrinho, né? O meu personagem ali é o Gorrinho ainda, do Natal. Tem que trocar mesmo isso. E é isso aí, a gente perdeu a final. Eu poderia ter colocado energia noturna pra deixar ele confuso, pra ver se ele não ataca, mas eu não tenho condições de colocar Pokémon básico. Ele colocou a segunda energia. Já vai nocautear a gente no primeiro turno dele de ataque. A gente não tem Pokémon no banco. Então, paciência. É isso daí. Não temos o que fazer. Eu volto então com o Galei de Veltal. A parte 2 do vídeo vai ter. Tranquilo? Isso aí, perdemos o torneio, paciência, ganhamos 2 Busters aí praticamente grátis, melhor pensar assim. Bom, galera, é isso, então, conforme eu já disse pra vocês, vamos voltar sim com o vídeo Galei de Veltal parte 2, tá bom? Me aguarde aí quanto a isso, se você é novato no canal, se inscreva no canal, se você gostou desse vídeo, deixa o like, se não gostou, não deixa o dislike não, só ignora e é isso aí. Então, espero que vocês tenham gostado, tudo de bom pra vocês, fiquem com Deus, até a próxima! E Veltal Galade vai ter o parte 2, hein? Esse é um dos melhores decks do formato, compensa sim você assistir. Volta aí que a gente tenha mais sorte na próxima luta, beleza? Então é isso daí, Brofistos Brothers, valeu galera, tchau, tchau!